Quantas vezes na sua vida você já começou algo e desistiu? Começou dieta, começou academia, começou a ir na igreja, começou um trabalho e desistiu. Deixa eu te falar uma coisa. Está proibido desistir. E eu vou te mostrar aqui o que Jesus fala das pessoas que olham para trás e desistem. Fica comigo nesse vídeo que eu declaro que eu te encorajarei através da palavra de Deus a continuar e a não desistir. Bem-vindos ao Manhã com Deus, o seu momento com o Senhor. Eu quero te agradecer por estar aqui em mais um vídeo, dizer que eu tô muito feliz, eu amo ler os comentários, ver o que o Senhor tem falado no coração de vocês. Então, não esqueça de deixar o seu comentário aqui, realmente nos impulsiona, nos motiva a continuar orando, caminhando, ministrando. Então, eu quero te agradecer e te incentivar a deixar um comentário nesse vídeo também com o que Deus falou no seu coração. O título desse vídeo é Não olhe para trás. Está proibido desistir. Você já ouviu isso, né? Never give up. Não desista. Mas quando a palavra é revelada e a gente fala, né, a palavra rema, a palavra revelada que é Jesus, e quando essa palavra revelada entra no nosso coração, tá feito. Agora, quando você escuta e alguém fala, mas não entra no coração, não gera frutos. Então, eu declaro e a minha oração é que essa palavra entre no seu coração e gere frutos. Amém? Abra comigo em Lucas, capítulo 9, versículo 57. Lucas capítulo 9, versículo 57. Eu nem falei pra você pegar seu café aí, né? Pega seu café, sua água, chama as pessoas que estão em volta aí da sua casa pra gente ter um momentinho juntos com Deus. Vamos lá. Versículo 57. Enquanto seguiam pelo caminho, alguém disse a Jesus: Vou segui-lo para onde quer que o senhor for. Mas Jesus respondeu: As raposas têm as suas tocas, as aves dos céus têm os seus ninhos, mas o filho do homem não tem onde reclinar a sua cabeça. A outro Jesus disse: Siga-me. E ele respondeu: Senhor, deixe-me primeiro sepultar meu pai. Mas Jesus insistiu: Deixe que os mortos sepultem os seus mortos. Você, porém, vá e anuncie o reino de Deus. E o outro disse: Senhor, quero segui-lo, mas permita-me que antes disso eu me despeça das pessoas da minha casa. E aí vem o versículo 62, que Jesus olha para ele e responde: Ninguém que põe a mão no arado e olha para trás é apto para o reino de Deus. Amém? Essa palavra é muito forte. Enquanto eu estava lendo ela, o Senhor também ministrou muito no meu coração. Ninguém que põe a mão no arado e olha para trás é digno, é apto para o reino de Deus. Olha que profundo isso que Jesus ministrou no meu coração e eu quero ministrar no seu. Por quê? O arado, gente, ele fala de colheita, né? O Senhor, ele está sempre falando da terra com a gente. Por quê? Porque naquela época, e hoje, óbvio, né? Mas assim, hoje não é tão comum. Por exemplo, assim, eu não sou uma pessoa que planta muito, mas eu conheço muitas lavouras e, enfim. Então, o momento o processo todo, né? A colheita, ela começa no plantio, no jeito que você cuida da terra. Você começa a cuidar da terra, essa terra não tá muito boa. Por exemplo, meu pai mexe com isso. Pô, tem que colocar mais cálcio, mais ferro, sei lá, gente. Mas você tem que preparar a terra, e aí você tá mexendo ali na terra, você vai plantar, vai passar um tempo, você vai colher. Então a colheita, ela tá diretamente ligada ao plantio. Então o que que Jesus tá falando aqui? Se você começar a mexer ali na terra, ah, mas daí eu tenho que falar com tal pessoa, ah, não, mas eu tenho que fazer tal, e largar ali, não vai florescer, não vai para frente.
Então, nós precisamos entender que a partir do momento que a gente conhece a Deus, que a gente começa a nossa caminhada com Cristo, está proibido olhar para trás, está proibido desistir. A gente tem a referência da mulher de Ló. O que que acontece? Olha o que acontece com as pessoas que olham para trás. Deus, ele... Vou destruir essa cidade, só prostituição, só coisa ruim, Sodoma e Gomorra. E aí ele fala, saiam, né, para a família de Ló, mas não olhe para trás. E a mulher de Ló olha para trás e ela vira uma estátua na presença de Deus e ela morre. Ela é consumida. Então, nós temos o tempo todo, né, o nosso processo de aprendizado, eu estava estudando sobre isso, é muito através da repetição. E o que a palavra de Deus faz com a gente? O tempo todo, repetição, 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 repetição. Quantas coisas na nossa vida a gente está repetindo só que errado, ao contrário da palavra de Deus. Então, se Deus te direcionou a algo, não olha para trás. Se Deus te deu um chamado, alguma coisa ele colocou no seu coração, não olha para trás. Que nem Deus nos deu esse aqui. A gente não vai olhar para trás. Vão ter momentos que você vai pensar, que nem esse aqui. Ai, eu preciso sepultar meu pai. Ah, eu preciso dar tchau para não sei quem. Ah, eu preciso ver se eu consigo fazer mais um dinheiro ali. Ah, aquilo parece que tá dando mais dinheiro, é melhor. Você começou algo que você sabe que foi Deus que te deu... Né? Como Jesus estava falando, siga-me. E ele está falando hoje para você, siga-me. Ele está o tempo todo falando isso para a gente. Não olha para trás. Está proibido desistir. Amém? Ah, Jessi, mas eu sou muito... eu tenho muitas dúvidas na minha cabeça. Tudo bem. Gente, lê os evangelhos. Mateus, Marcos, Lucas e João. Você vê como eles passavam por batalha na mente. Por tantas coisas. E eles estavam caminhando ali com Jesus. Imagina, eles estavam ali com a palavra revelada, com Deus. Jesus é 100% Deus, 100% homem. Mas o Senhor nos deixou a palavra dele, o fundamento. A gente tem um fundamento. Você não anda a Deus dará. Você tem um fundamento, que é a palavra de Deus. Traga a memória o que te traz esperança. Então, toda vez que você quiser olhar para trás, eu já vou falar isso nas dicas, você traz a memória o que te traz esperança. Amém? Então agora vamos para as nossas três dicas para que você realmente não olhe para trás. Primeira coisa, você tem que saber que desistir e olhar para trás não é uma opção. Se você olhar para trás, como Jesus fala, não fui eu que falei, Jesus falou, você não está apto a entrar no reino de Deus. E essa vida é passageira. Como você quer passar a sua eternidade? Então você não pode, não é que você não quer, não é o que vão falar de você, você não pode. Eu estou proibido de desistir. Eu vou com as minhas falhas mesmo, eu vou com os meus defeitos mesmo, mas eu vou. Primeiro ponto, você tem que saber isso no seu coração. Segundo ponto, quando vier esse momento de desistir, ah, mas aquela coisa tá melhor, ah, mas aquilo... Não, mas acho que esse negócio de fé... Fecha os olhos e pede pro Senhor trazer a memória. Tudo aquilo que ele já fez na sua vida. Todos os milagres que você já viveu. Sabe, as coisas que o Senhor já fez pra você. Eu tenho certeza que você tem muito mais motivo pra agradecer do que pra reclamar. Então pede pro Senhor trazer na sua memória. E terceira e última dica. Quando você estiver pensando em desistir, quando você estiver pensando em olhar pra trás, abre a Bíblia. Abre a Bíblia. Ah, Jess, que jeito, que se é aquele jeito lá assim, Senhor, fala comigo, amém. Você já fez isso? Você nunca fez? Faça. Ora, pede pro Espírito Santo. Espírito Santo, fala comigo, a tua palavra é viva. Fala comigo, eu preciso de uma palavra agora. E abre, gente, abre, não tenha medo. Esse é o manual da nossa vida. Quando você compra algo, vem com o manual. Quando você nasce, Deus nos dá um manual. Esse. Tá aqui. Então, está proibido olhar para trás. Se você olhar para trás, você não está apto a entrar no reino de Deus. Amém? Vamos orar? Jesus, obrigado, Senhor, por mais uma mensagem que entrou nos nossos corações, Pai. Assim como a palavra fala, que a Tua palavra ela é mais afiada que uma espada de dois gumes. Ela divide juntas e medulas, Senhor, pensamentos, intenções do nosso coração. Senhor, Espírito Santo de Deus, Espírito de Deus, eu peço agora, Pai, para que a gente possa realmente ter entendido no nosso coração que está proibido desistir, está proibido
largar a fé. Está proibido, Pai, as famílias que estão aqui a desistir dos seus familiares. Está proibido desistir dos seus pais. Está proibido desistir do casamento. Está proibido olhar para trás. Que a gente possa sempre manter os nossos olhos fixos no Senhor. Naquilo que a gente não vê. Porque o que a gente vê é passageiro. Mas o que nós não vemos é eterno, Senhor. Então eu peço agora por uma convicção no coração de todas as pessoas que estão me ouvindo e que vão me ouvir, Pai. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém. Eu sei que essa é uma palavra mais de confronto, mas que você tenha essa convicção no seu coração e que você não desista da sua família, não desista do seu propósito, não desista do seu negócio, não desista dos seus pais. Em nome de Jesus. E eu quero te convidar a participar do que o Senhor está fazendo. Se você está sendo abençoada através do Manhã com Deus, através dos nossos projetos, quero te convidar a semear nesse solo, nessa terra. Então, a gente vai deixar aqui o QR Code. Você precisa entrar no aplicativo do seu banco, tá? Colocar lá Pix com QR Code, você aponta para a tela e aí você consegue fazer uma doação para nós. A gente vai ficar muito feliz, muito grato, porque o reino consegue avançar. E não esquece de deixar seu like e um comentário aqui, o que o Senhor falou no seu coração. Um beijo e até o próximo Manhã com Deus.